Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês a Scarlett edição de setembro. É a edição de aniversário deles e ela tá super especial, então eu vim comentar um pouquinho com vocês se essa edição está valendo a pena ou não. Já adianto que eu gostei muito, tá? Muito mesmo. Eu achei assim, primeiro a caixa, né? A caixa é uma edição especial, toda preta de aniversário. Eu achei ela lindíssima. Eu acho a caixa da Scarlett branquinha super minimalista, super linda mesmo, sabe? Pra gente guardar coisas dentro, enfim, usar como realmente uma caixinha de guardar maquiagem, produtos, né? E eu faço isso porque eu acho muito linda, né? Toda minimalista. E essa edição preta, eu achei também muito linda, né? Preta com dourado, perfeita. Eu não poderia deixar de pegar essa edição. É porque eu achei realmente linda e os produtos também eu achei a escolha, né? As categorias de produtos muito bem escolhidos esse mês, né? Eu pego, gente, a Scarlett mensal, tá? Atualmente eu tô comprando mensal, então o que que eu faço? Eu pego o mês que eu me interesso pelos produtos. A Scarlett é uma box de beleza que ela manda os mesmos produtos para todas as assinantes. Por esse motivo, por eles enviarem os mesmos produtos para todas as assinantes, eles tentam fazer composições na box que sejam assim, usáveis para a maioria, né, dos perfis das pessoas. Mas nem todos os meses eles conseguem colocar produtos tão democráticos, digamos assim, né? Tem alguns meses que vem maquiagens mais coloridas que não dão certo para todo mundo, assim, né? E esse mês, a escolha dos produtos, né, as categorias, eu achei bem geral, assim, sabe? Bem os tipos de produtos que muitas pessoas usariam, né? Porque são produtos mais usáveis no dia a dia, que mais gente usa. Às vezes, quando vem algumas maquiagens, quando vem muita maquiagem, ou maquiagens mais coloridas, fica um pouco mais difícil do aproveitamento. Então, por esse motivo, eu tenho o plano mensal. E aí, o mês que eu acho que eu vou usar todos os produtos e que todos, assim, eu vou conseguir aproveitar, eu pego. E esse foi um destes meses que veio, assim, a escolha foi muito boa. E aí, como vem para todo mundo igual, eu vou fazer uma mini primeiras impressões aqui dos produtos, né, que estão vindo, porque caso você ainda tenha dúvida de pegar ou não este mês, né, se os produtos vão se adequar ou não para você, você consegue aí tirar uns insights, né, do que eu vou colocar aqui, tá? Então eu vou falar desses produtos. Lembrando, gente, que a gente tem cupom de desconto, tá? Então se você pegar, você pode usar o cupom que tá aqui na tela que eu deixei para vocês e dar um descontinho. E também, lembrando que às vezes a edição esgota, principalmente quando é uma edição assim muito especial, uma edição muito elaborada, com produtos assim de valor muito alto, né? Que esse mês a gente tem mais de R$ 700 em produtos, então às vezes esgota. Então dá uma olhadinha quando você entrar no site que eu vou deixar aqui na descrição, se você tiver interesse, né, de assinar, dá uma olhadinha qual que é a edição que está válida no momento da sua assinatura. Se ainda vai ser essa edição completinha, ou se eles mudaram alguns itens, porque às vezes esgota, e eles fazem uma composição nova com produtos que já vieram em edições anteriores. Então, sempre dá essa olhadinha, tá? Porque quando é uma edição tão especial assim, normalmente ela esgota rápido, tá? E eu não vou postar esse vídeo tão no comecinho do mês, então pode acontecer dela ter esgotado. Mas enfim, quais são os produtos, né, da edição original da Scarlett de setembro, que é a edição de aniversário de 3 anos da Scarlett. O primeiro produto que eu quero mostrar para vocês, gente, é essa água perfumada da Feito Brasil. A Feito Brasil é uma marca, né, de cosméticos, maioria corporal, que tem vindo bastante na Scarlett, e quando vem o pessoal gosta, eles têm uma identidade visual muito bonita, tem uma coisa de produto mais natural e tal, né? E essa água perfumada que veio, ele é um produto específico para vir na Scarlett, tá? É um produto que ele ainda não é comercializado. Talvez possa ser que seja comercializado posteriormente, mas ele foi feito exclusivamente, né, para comemorar o aniversário da Scarlett, tanto que ele tem aqui o nominho da Scarlett, Feito Brasil e Scarlett. Ele chama Sunset, ela, né, água perfumada. E tem uma fragrância, tem brilhinhos e tudo. Tem uma fragrância de pêssego, tá? O que eu sinto mais aqui é pêssego. Parece um suquinho de pêssego bem suave, tá? Não é uma fragrância muito intensa. Inclusive, essa questão, eu acho que muitas pessoas estavam em dúvida em relação a essa água perfumada. Como não é um produto que esteve em venda, é um produto novo, é um produto único, né? Que só quem assinar Scarlett este mês vai receber.
Então, tinha muita gente curiosa para saber. É uma fragrância muito gostosa. Eu, particularmente, gosto muito de fragrância frutada. Muito mesmo. Tudo que tem cheirinho de fruta, eu gosto. Frutas ou mais cítricas, ou mais doces, ou mais frescas, enfim. E o pêssego é um cheiro que eu gosto muito, que eu me identifico muito. Até a corzinha dele lembra, né? Uma corzinha pêssego. Só que, assim, essa água perfumada, o que muita gente já havia falado, que a gente já recebeu várias fragrâncias, né? Das águas perfumadas da Feito Brasil. E elas são, gente, eu considero como praticamente uma bruma corporal, sabe? Brumas faciais que a gente passa para refrescar a pele, para hidratar e refrescar a pele. Eu considero uma bruma corporal, porque a fragrância é bastante suave e ela não fica na pele, ela não dura na pele, tá? É uma fragrância bem assim, pós-banho, para você aplicar e reaplicar várias vezes ao dia. É como se fosse uma bruma corporal mesmo, sabe? Refrescante, que traz aquele cheirinho gostoso, assim, um momento realmente para você passar e se sentir mais fresca, com um cheirinho renovado, sabe? Gostei bastante desse produto. E aí, gente, como sempre, não pode faltar a presença de Braé na caixa, né? Sempre tem Braé. E esse mês veio o shampoo e condicionador da linha Glow Shine. O mês passado veio a máscara. E eu tinha comentado com vocês no outro vídeo que eu ainda não havia testado a máscara, mas que eu gosto muito da Braé e quase tudo praticamente dá certo comigo, né? E estes produtos, gente, quando a gente vê assim, né, Glow Shine, nutrição e brilho, a gente imagina que é uma coisa bem nutritiva, né? Fala que é nutrição. E quando a gente pensa em uma coisa nutritiva, a gente já pensa em óleos vegetais, manteigas vegetais, mas não é essa a proposta do produto, tá? Tanto a máscara quanto o shampoo e condicionador não são produtos nutritivos no sentido de nutrir, com óleo. Tá? Eu acho que essa nutrição que fala aqui seria mais pelos extratos vegetais que não são oleosos, então não trazem óleo mesmo, sabe, pro nosso cabelo. Então não pense que é uma linha que derrete o cabelo, que é uma linha super condicionante, super nutritiva no sentido de óleo. Eu passei, tá? Eu lavei o meu cabelo hoje com shampoo máscara, aproveitei e usei a máscara e o condicionador. E assim, o que que eu senti? Eu tenho o cabelo fino e oleoso. E o shampoo, eu me apaixonei porque é um shampoo que limpa muito bem. Eu não sinto que ele resseca, mas ele limpa muito bem, tá? Então ele realmente, assim, para mim que tenho o couro cabeludo um pouco mais oleoso, ele foi perfeito de verdade. Eu gostei demais. A máscara, gente, ela é um pouco diferente. Eu não vou falar muito da máscara aqui, porque não é o que vem nessa box, né? Mas eu vou fazer um vídeo de resenha dessa linha, tá? Porque essa linha de Bré é uma linha bem diferente. E ela vai um pouco na contramão. Quando a gente fala de brilho, de nutrição, ela vai um pouco na contramão dos produtos mais convencionais que a gente usa. Então, eu vou fazer resenha completa dessa linha porque eu achei bem interessante, bem diferente, sabe? E aí, depois eu usei a máscara e usei também o condicionador. Eu senti que o condicionador, ele condiciona muito bem. Então, ele sela as cutículas muito bem, mas ele não carrega o cabelo de óleo. E conforme eu fui aplicando, né, o condicionador nos meus fios e fui tentando desembaraçar, ele vai desembaraçando, então você sente que ele vai condicionando, mas ele não tem uma emoliência, sabe? Assim, de óleo mesmo. Então ele é bem diferente. Quando enxágua, você sente o cabelo bem condicionado, sabe? Assim, parece que tá bem desmaiadinho. E aí ele vai secando, e aí o que que acontece, né? Qual que é o resultado final? Eu sequei o meu cabelo, tá com secador. Deixei, ele quase secou totalmente natural, mas estava no finalzinho, aí eu terminei de secar. E eu vou mostrar o resultado para vocês, o que que eu achei no meu cabelo. Ó, gente, eu cheguei mais perto para mostrar para vocês, tá? Eu passei só shampoo, máscara e condicionador dessa linha. Não passei nenhum leave-in, creme para pentear e nenhum olhinho para vocês verem o resultado, tá? Eu achei que ele trouxe brilho, mas é um brilho diferente, sabe? Como eu falei, não é um brilho de depositar óleo de depositar silicone, sabe? Aquele brilho que tipo forma uma película no cabelo. É um brilho no sentido de parece de selamento de cutícula, bem seladinho, ó. E aí dá pra ver bem assim na parte de cima do cabelo, ó, que ele tá bem brilhoso, tipo de limpinho, de sabe quando você pega um espelho, um celular e você limpa ele fica brilhoso, refletindo a luz? Parece que é isso. E aí, como meu cabelo é oleoso e fino, ele deu um balanço, que ele ficou bem limpinho. Ele deu um balanço muito bom, ó. Então tá vendo como ficou brilhoso? Em contrapartida,
As pontas, elas também ficaram, ó, comprimento e pontas também deu brilho. Eu senti que também deu brilho. Mas elas, desculpa, elas estão um pouquinho, levemente, uma sensação de ressecamento. Quando eu passo assim a mão, ó, não é um cabelo que ele tem muita emoliência, sabe? Assim, ó, até dá uma enganchadinha. Por quê? Porque ele não, ele não faz tipo uma capinha pro cabelo, sabe? Parece que nem os olhos fazem, que nem as manteigas vegetais fazem. Ele meio que traz um brilho de condicionamento, de selamento de cutícula, sabe? Ó, dá pra ver que ele tá brilhoso. Ele tá macio ao toque, tá? Só que tem umas partinhas assim, ó, que ele tá mais seco. Então ele não tá com aquela sensação de óleo. Então é muito bom, inclusive, para quem tem cabelos oleosos e finos, né? Que normalmente alguns produtos são muito sobrecarregados de óleo, de silicone, para tirar aquele efeito de sobrecarregamento mesmo de produto, sabe? Aí aqui com certeza eu passaria um olhinho nas pontas e ficaria perfeito pro meu cabelo, porque o meu cabelo é assim, né? Então ele limparia muito bem a parte da raiz, porque de verdade limpa muito, é perfeito. Então traria uma traz, né, na verdade, uma maleabilidade para os fios assim muito boa. Um caimento para os fios, e aí eu passando um olhinho mais para as pontas, pronto, perfeito, perfeito. E ó, dá para ver que ele traz brilho. Só que não pensem que ele é, como eu falei, aquelas linhas nutritivas, nutritivas de bastante óleo, de bastante manteiga. Não, ele é bem suave, vamos dizer assim. Então ele traz balanço, um brilho com balanço, tá vendo? É bem diferente essa linha. Eu vou trazer uma resenha completa para vocês. Falando dos ativos, falando de tudo, porque ela é uma linha complexa de explicar, até de explicar ela é complexa, mas eu gostei bastante. E a fragrância, gente, é um floralzinho mais fresco, tá? É um pouco diferente dos outros produtos da Braé, que são bem adocicados e bem intensos. Não é um cheiro muito intenso, é um cheiro médio. Também não é fraquinho, não. É um cheiro que tava ficando no meu cabelo. Só que aí, como eu sequei com o secador, aquece, evapora, o cheiro, né? Então evaporou. Mas se eu deixasse secar o natural, provavelmente ele ia perdurar mais tempo essa fragrância. É uma fragrância muito boa, floralzinha, delicadinha, assim. Mas não muito suave também, não. É um pouco presente, sim. É boa. Acho que é na medida, assim, sabe? Nem muito forte, nem muito fraca. Gostei bastante dessa linha, bem diferente. E eu vou trazer resenha pra vocês. Aí, gente, o produto que eu acho que é o produto mais estrela dessa edição da Scarlett, com certeza, é o Skin Drops Glow da Care, né? É um produto de skincare barra maquiagem, tá? Ele foi feito, gente, olha que legal. A embalagem dele, ela tem o nome da Scarlett também. Eles fizeram uma embalagem especial de aniversário, achei isso bem legal, que foi personalizado. É, como skincare, ele tem uma ação muito legal, que ele tem probióticos, vitamina E, óleo de açaí, rosa mosqueta, argila rosa e branca, e lavanda e alecrim. Então, ele tem uma ação de skincare, então mesmo quem não use maquiagem, talvez consiga usar ele como skincare. Por que que eu falo talvez, né? Porque ele é bem brilhoso, tá? Ele tem bastante brilho dentro dele. Ele é um iluminador, ele é um sérum iluminador hidratante para pele, né? Então, ele é como se fosse para você usar como um primer, vamos dizer assim, sabe? Um iluminador antes de passar a maquiagem. Mas no vídeo de hoje eu quero testar exatamente isso com vocês. Será que quem não usa maquiagem vai conseguir usar esse produto só ele? É isso que eu quero testar. Eu tô sem nada na minha pele, eu vou passar de um lado do rosto para vocês verem a diferença e ver se para vocês tudo bem usar ele como um produto de skincare no dia a dia normal. Vamos testar. Bom, gente, então eu cheguei bem pertinho de vocês, tô sem nada no rosto, tá? E vou agitar ele bem. Vou aplicar nessa parte pra gente comparar, tá? Eu já testei, mas eu quero mostrar para vocês tirarem suas próprias conclusões, né? Porque cada pessoa acha um nível de aceitável e outro de outro. Eu não vou passar muito produto, vou passar pouco, como se fosse mais skincare mesmo. Se fosse mais skincare, não passaria muitas gotas, né? Então eu vou passar na metade, assim. A cor é linda, né? Um rosê. Como ele já vai deixando um glow. E aí, gente, uma coisa que eu achava que ele era altamente hidratante. Por quê? Quando eu vi vídeos das pessoas passando, ficava tão iluminado que eu achava que era a hidratação dele, assim, bem intensa, né? E
E realmente ele hidrata sim, tá? Ele hidrata bem a pele, mas ele não é oleoso, não. Eu achava que ele era levemente assim oleoso, sabe? Mas não é. Ele é bem sequinho na pele, tá? Acho que por ele conter argila, ele vai ficando bem sequinho na pele. E aí essa luminosidade que a gente vê é mais da hidratação e das partículas de brilho mesmo dele, né? Não é muito assim que eu achava que ele era um pouquinho mais tipo glow de oleoso, sabe? E aí, ó, vocês viram que eu não passei muito? Vamos comparar. Estão vendo? E olha que interessante que as meninas falaram isso na live e é verdade, tá? Mesmo que você não use maquiagem, base, nada na sua pele, você aplicar só o Skin Drops, o iluminador, ele dá uma uniformizada. Vocês conseguem perceber a diferença da iluminação, né? Da uniformização mesmo, deste lado para esse lado. Olha como aqui parece que tem mais olheira, ó. Parece que tem mais olheira, parece que tá mais marcada a minha linha. Parece que as cores aqui ó, tá mais verdinho, aqui tá as cores estão menos uniformizadas. E aqui como tá bem mais uniforme por conta dessas partículas que refletem a luz, né? Então, traz um glow e uma uniformização para a pele. Aqui, por exemplo, eu passaria um corretivo bem numa manchinha aqui, bem aqui, pronto. Estaria, sabe? Eu gosto desse tipo glow, tá? Eu gosto muito da pele glow, eu acho muito lindo quando fica esse aspecto glow na pele. Então, você aí, agora vendo este teste que eu fiz aqui com vocês, vocês conseguem ver se realmente esse produto vai dar certo para vocês. Aí, gente, eu não sei se vocês vão conseguir enxergar. No vídeo não dá muito. Ele é bem brilhoso, assim, sabe? É, se você vê assim, até onde eu apliquei, ele fica bem iluminado. Mas eu acho que super dá pra usar só ele. Eu acho que não tem necessidade de passar com maquiagem por cima, não. Eu acho que dá pra usar ele só como skincare, sim. Sempre dosando, né? Se você passar muito, provavelmente vai ficar bem iluminado, vai ficar bem, cintilante, né? Porque ele é meio cintilante, é um produto meio cintilante. Então, se você usar muito, vai ficar bastante cintilante, vai ficar prateada a sua cara. O rose gold, né? Que eu acho que ele é rose gold. Agora, passando pouco como eu passei, você vai ter os benefícios de skincare, vai ter uma uniformizada na pele. Tá vendo? Muito louco. E aí, você vai. É, não precisa passar maquiagem. Eu gostei bastante desse produto, de verdade. E ele fica bem sequinho na pele, tá? Não fica oleoso, não. Parece, né? Por causa do glow. Mas não, ele fica hidratado, mas também fica sequinho. E aí, gente, eu passei só de um lado porque o último produto da Scarlett eu também quero testar aqui com vocês, que é o Multi Protetor Anti-Sinais da Natura. É um lançamento bem recente, tá? Inclusive, tinha gente já me pedindo para eu trazer resenha. Então, provavelmente, a gente vai ter uma resenha completa dele aqui no canal. Eu testei uma vez, vou testar aqui com vocês de novo e vou testar mais vezes para trazer uma resenha bem completa sobre este produto específico. Mas eu já gostei deles terem trazido um protetor solar. A gente tava pedindo já bastante tempo às meninas que assim não estavam pedindo um protetor. Porque protetor é uma coisa muito útil, né? Eu achei que eles demoraram um pouco para mandar protetor solar. Eles podiam ter dado um jeito de enviar antes, porque as meninas estavam pedindo bastante as assinantes. Mas ainda assim, antes tarde do que mais tarde ainda. Então veio. E eu gostei muito porque veio da Cronos. Eu gosto muito de Natura, eu gosto muito de Cronos. E eu achei linda a embalagem também. E eu vou aplicar com vocês na metade do rosto. Que eu não passei o negócio para vocês verem como fica, mas dá super para usar também por cima, né, do iluminador, mas só para vocês terem essa comparação também. Ó, gente, ele é um protetor solar que não é muito fluido, ele é meio cremoso, tá vendo? E aí eu vou aplicar aqui com vocês para vocês verem a espalhabilidade. Tem cheirinho de Cronos, bem gostoso, eu gosto do cheiro dos produtos da Cronos. Aparentemente não arde os olhos. E ele é fácil de espalhar. Viram? Rapidamente ele já espalhou. E olha como rapidinho ele espalha. Gente, eu gostei muito da qualidade desse produto, sério. Apesar dele não ser tão fluido, ele ser um pouquinho mais cremoso, ele dá essa. Rapidinho ele já some na pele. E olha como ele é um produto bonito na pele, gente. Ele também traz uma luminosidade, ele não deixa branco. Isso é muito importante, porque as peles negras também conseguem utilizar tranquilamente. É, ele deixa um viço bem bonito. Ele tem ação antioxidante, também tem ação hidratante. Então, pode, se você quiser, só passar ele de manhã e sair, que você já tá pronta, que ele já consegue ter ação antioxidante, hidratante, proteger
da poluição. Esse produto é muito bom, tá? Muito bom mesmo. Mas eu vou fazer uma resenha específica dele contando todos os benefícios, tá? Mas eu amo o Natura Cronos, tudo que eles fazem é excelente. E aí, ó, ele vai secando também e a gente já vai vendo que ele vai ficando um pouquinho mais sequinho, mais assentado, né? Tanto que ele tá até menos iluminado do que o lado com o iluminador, mas eu gostei muito. E realmente, gente, ó, dá pra usar o iluminador como skincare tranquila se você gosta, né? Desse viço que deixa na pele, dessa aparência de mais iluminado mesmo. Então, claro que vai de pessoa para pessoa. Eu gosto, eu vou usar assim tranquilamente. E também vou usar com uma maquiagenzinha por cima, porque só ele já dá uma uniformizada. Vocês estão vendo como até aqui mesmo passando o protetor, aqui ele já ficou mais uniformizado mesmo. E o protetor deu para ver que tem uma qualidade excelente, né? Gostei demais desse protetor. E em breve eu vou trazer resenha completa para vocês também. Como eu falei para vocês, eu pego a edição mensal que me agrada. Pra mim, essa edição estava realmente imperdível. Não tinha como eu perder essa edição, porque são todos os produtos que eu vou usar muito na minha rotina, que vão acabar logo, porque realmente eu vou usar. Então, não tinha como eu. Achei essa edição imperdível pra mim, desde a caixa, a temática toda linda, aos produtos que as categorias me agradaram assim super, tá? E não sei se o mês que vem eu vou trazer ou não a Scarlett, fiquem de olho, porque depende muito, como eu falei, se os produtos me agradam por completo ou não. No momento eu assino a Oh My Box. Vocês, quem já me acompanha sabe que a Oh My Box é uma caixinha personalizada. Então, para mim, essa questão de ser personalizada é melhor no sentido de todos os meses conseguir me agradar mais, porque é de acordo com o perfil de beleza que eu preencho, de acordo com as minhas necessidades daquele mês em questão, né? Então, eu gosto muito quando é caixinha personalizada também. Então, eu vou deixar aqui para vocês, gente, a playlist da Scarlett's anteriores, que eu já fiz resenha aqui no canal. Vou deixar também a playlist da Oh My Box, para vocês também conhecerem essa outra caixinha que é a Oh My Box, que ela vem personalizada, tipo assim, um plano semestral, um plano anual dela. Vale a pena porque você todos os meses vai vir de acordo com as suas necessidades, né? Já a Scarlett, para mim que tenho muito produto, às vezes para quem tá começando no mundo da beleza, é legal um plano longo da Scarlett para ir conhecendo vários produtos diferentes, testando, né, tudo. Mas para mim, que já tenho muita coisa, que eu já sei o que que eu vou gostar e o que que eu não vou gostar tanto, o que que eu vou usar e aquilo que eu não vou usar tanto, a Scarlett eu pego normalmente edições mensais assim que me agradam 100%. Este mês, gente, estava imperdível, realmente assim, perfeita, maravilhosa, incrível. A gente vai ficando por aqui então, gente, e até o próximo vídeo.